Caros amigos e amigas da cidade do interior, sou Elídio Fonseca, candidato a vereador pelo PPS. Estou aqui pedindo seu voto e a sua confiança. Estou aqui pedindo seu voto e a sua confiança. Se for eleito, vou lutar. Caros amigos e amigas da cidade do interior, sou candidato a vereador. Como foi já? Porra. Caros amigos e amigas, se for eleito, vou lutar. Pela educação, pela saúde, pelo saneamento básico. Não, não é assim. Vamos começar de novo. Se for eleito, vou lutar pela melhoria na saúde, na educação, no incentivo ao... Ah, caralho. No saneamento básico. Vamos embora, meu primo, de novo. Por isso que eu digo que é melhor mudar isso aí. Não, mas vai. Na melhoria na saúde, na educação, no saneamento básico. Se for eleito, vou lutar na melhoria da saúde, da educação, no saneamento básico. No saneamento básico. Não prestou, não? Bora começar. Na educação, na saúde, no saneamento básico, na... Incentivo ao produtor rural. A peste. Caros amigos e amigas da cidade e do interior, no saneamento básico, no incentivo ao agricultor. Não, não foi de novo. Bora de novo. No incentivo ao produtor rural, para que em médio prazo haja uma colônia altamente produtiva, na criação de renda para o pai de família, para o jovem, para o pai. Porra, caralho. Mesmo. Já? Tá. Viu? Sou Elídio Fonseca, candidato a vereador pelo PPS. É isso aí? É. Porra, mas errei. Parei, né? Meu Deus. Amigos e amigas da cidade do interior, sou Elídio Fonseca, candidato a vereador pelo PPS. Estou aqui pedindo o seu voto e a sua confiança. Se for eleito, vou lutar pela melhoria na saúde, na educação, saneamento básico, incentivo ao produtor rural e agrícola, para que em médio prazo haja uma colônia altamente produtiva, na criação de renda para o pai de família, jovem, dona de casa, taxista, mototáxi. Toda a classe trabalhadora. Para isso é preciso que você vote. 2311, Elídio Fonseca. Gravou? Já. Bom, então sai.